Paulo, aqui da Taquara, toca Clarissa, show de bola, essa é do povo. Pode crer que vai ter mais uma pessoa jovem lá pra falar pela gente. É. Primeiro voto vai ser agora. Vou votar na Clarissa porque eu acho ela uma guerreira, filha do garotinho, também gosto muito dele. É Clarissa, garotinho! 15, 1, 2, 3, pode votar, pode confiar! O Rio tem que ter renovação. Um novo tempo se anuncia. Gente com garra e opinião e uma nova energia. Alô, meu Rio de Janeiro! É Clarissa Garotinho, vereadora! Ela tem força, ela tem gana, ela tem raça. Ela é jovem, acredita em um mundo mais igual. E vai em frente, organiza nossa luta e não foge da disputa por um novo ideal. Quem é a jovem que não foge da batalha e que trabalha por justiça social? Clarissa Garotinho, 15, 1, 2, 3. É Clarissa, 15, 1, 2, 3. Clarissa Garotinho, 15, 1, 2, 3. É Clarissa, 15, 1, 2, 3. Ela tem força, ela tem gana, ela tem raça. Ela é jovem, acredita em um mundo mais igual. E vai em frente, organiza nossa luta e não foge da disputa por um novo ideal. Quem é a jovem que não foge da batalha e que trabalha por justiça social? Clarissa Garotinho, 15, 1, 2, 3. É Clarissa, 15, 1, 2, 3. Clarissa Garotinho, 15, 1, 2, 3. É Clarissa, 15, 1, 2, 3.